Olá, meus internautas, irmãos em Cristo Jesus, vos saúdo com a paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Estamos sequenciando nossas gravações de vídeo sobre Entendendo o Apocalipse. Estamos sequenciando agora, dando abertura no capítulo 1, Coisas que viste. Nós estamos dividindo o Apocalipse em três partes interessantes, conforme a vertente futurista. Coisas que viste, capítulo 1. Coisas que são, capítulo 2 e 3. Coisas que hão de acontecer, capítulo 4 a 22. Então, conforme nós explicamos em vídeos anteriores, a divisão está assim: passado, presente e futuro, na ótica futurista. Este é o vídeo 4 e nós vamos explicar versículo por versículo dentro do capítulo 1, começando do versículo 1 ao versículo 10. E depois, no vídeo sequente, nós vamos do 11 ao 20, tendo em vista este capítulo 3, 20 versículos. Revelação de Jesus Cristo, a qual Deus lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que brevemente devem acontecer, e pelo seu anjo as enviou e as notificou a João, o seu servo. A palavra Apocalipse é de origem grega e tem o sentido de tirar o véu, essa parte. O sentido de revelação é de origem da língua latina, é do latim. Revelare, o revelatio, que significa revelação, revelar. O termo tirar o véu significa, no grego, revelar aquilo que já existe. Não é algo que é noviço, não é algo que é extraordinário. É algo que já existe. Apenas estamos à penumbra da realidade, mas esta realidade já existe. O Apocalipse, eu quero aqui desmistificar a impressão que se tem, e que muitos têm, que é um livro de difícil compreensão, que é um livro utópico, de simbolismos indecifráveis e etc. Não. É tirar o véu. É descobrir e mostrar aquilo que a coisa é. Na segunda carta aos Coríntios, capítulo 3, versículo 16, tirar o véu. Quando se aceita a Jesus. Ou seja, desvendar, tirar a barreira que encobre a realidade que nos deixa à penumbra do conhecimento da coisa. O Apocalipse, pelo contrário de misterioso, é revelação, é
algo que é plausível, que existe e que Deus vem nos mostrar. Tira-se a barreira. Na França, recentemente, uma mulher afegã foi presa por andar nas ruas com a burca, a vestimenta, a indumentária que cobre todo o corpo e o rosto, deixando apenas os olhos de fora. Quando se tira o véu, aparece o rosto. Quando se tira a burca, descobre-se o que a coisa é. O Apocalipse é isso. É algo que Deus já preparou, é real, e que apenas estávamos à penumbra do seu conhecimento e que foi revelado. O significado de revelação é de origem do latim, conforme vos disse. E muitos pecam no entendimento. Os protestantes usam o nome revelação, o que não é correto, pois, além de ser uma tradução latina, induz o leitor a pensar que vai encontrar uma revelação diferente da dos outros livros da Bíblia. Na verdade, não é isso. É ter o conhecimento, é passar a conhecer algo que é real, que é plausível. É interessante que se realce bem esta parte, porque o Apocalipse traduz revelação, mas não é uma revelação utópica, não é uma coisa fortuita e que de repente pode aparecer mudando o sentido. Não, é real. É aquilo que a Bíblia é, o Apocalipse pega e traduz as profecias, sintetiza e mostra. O qual lhe deu para mostrar aos seus servos as coisas que brevemente devem acontecer, e pelo seu anjo as enviou e as notificou a João, seu servo. Bom, que anjo é esse? O anjo Gabriel. Ele é o anjo que assiste junto a Deus. É um confidente de Deus. É o homem forte de Deus. Ou seja, o anjo é o mensageiro que assiste junto a Deus. Está sempre voltado para a obra da redenção. As coisas concernentes à redenção é com ele mesmo, é com o anjo Gabriel. Nós temos aí ele se apresentando no capítulo 8 de Daniel. Nós temos o anjo Gabriel se apresentando para Zacarias e revelando a Zacarias que a sua esposa Isabel daria à luz um filho e o chamaria de João Batista, o precursor de Cristo. Ele se apresentou também para Maria, a mãe de Jesus, e a chamou de agraciada, pois ela daria à luz um filho, e este seria o Redentor da humanidade. Então é o anjo que está sempre ligado à obra da redenção. O Redentor viria. Ele foi o anjo encarregado de confidenciar isto a Maria e aos seus parentes, posteriormente, quando a notícia corre, inclusive o seu esposo José. O qual testificou da palavra de Deus e do testemunho de Jesus Cristo e de tudo o que tem visto. João, ele foi um testemunho de Jesus. Ele não foi covarde. Tudo que ele viu, ele propagou, ele colocou em xeque.
Ele notificou e anunciou, apesar dele estar vindo de uma provação muito grande. João foi levado a uma caldeira quente e posteriormente foi remetido ou foi exilado na ilha de Patmos, uma ilha de cobras venenosas, de serpentes, de animais selváticos perigosos. João estaria exposto a perigos ali. Ele ficou 4 anos ali na ilha de Patmos e só não ficou mais porque o imperador Domiciano morreu e assumiu o seu lugar Nerva, que era um imperador mais tranquilo, e ele retornou. Mas chegando em Éfeso, ele anunciou, ele escreveu, ele publicou, aleluia. Então ele é um testemunho de Jesus Cristo e de tudo que tem visto. Veja bem que as coisas que ele viu, as coisas que ele estava vendo e as coisas que viriam acontecer foram escritas por João. Bem-aventurado aquele que lê e os que ouvem as palavras desta profecia e guardam as coisas que nela estão escritas, porque o tempo está próximo. Aqui tem 3 bem-aventuranças: aos que leem, aos que ouvem as palavras desta profecia e os que guardam as coisas que nela estão escritas. A palavra de Deus é viva e eficaz, e mais penetrante do que espada alguma de 2 gumes, penetra até a divisão da alma e do espírito, até as juntas e medulas, é apta para discernir os pensamentos e intenções do coração. É o martelo que esmiúça a penha. Jeremias 23, a penha é esmiuçada, a pedra dura é quebrada, com o martelo que esmiuça. O martelo é a palavra. No Salmo 119, versículo 9. De que maneira poderá conservar puro o mancebo seu caminho? A resposta é observando segundo a tua palavra, ó Senhor. No Salmo 119, versículo 11. Antídoto contra o pecado. Guardei no meu coração a tua palavra para não pecar contra ti, ó Senhor. Aleluia. No Salmo 119, versículo 103. Quão doces são as tuas palavras ao meu paladar, mais que o mel à minha boca. No versículo 105. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. A palavra de Deus é luz. A palavra de Deus abre a estrada, jogando a luminosidade para andarmos. O Apocalipse é a síntese das profecias bíblicas apresentadas ao homem. É a revelação. É o ato de tirar o véu e mostrar a realidade. É o ato de descobrir, de mostrar a coisa como ela é. É uma revelação de Deus. No versículo 4. João, as 7 igrejas que estão na Ásia, graça e paz seja convosco da parte daquele que é, e que era, e que há de vir, e da dos 7 espíritos que estão diante do seu trono. João escreve às 7 igrejas da Ásia Menor. Quanto aos destinatários, o Apocalipse é uma carta. Quanto à natureza do seu conteúdo, é uma revelação. E quanto à mensagem, é uma profecia. Mas quanto aos destinatários, é uma carta endereçada às 7 igrejas da Ásia. Veja bem,
Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardes, Filadélfia e Laodiceia. Existiam outras igrejas na época? Sim, existiam. Mas essas igrejas se apresentavam com as peculiaridades das igrejas nas diversas fases da igreja. E veja bem que nós estamos na dispensação da igreja. Éfeso seria na fase do ano 31 a 100 depois de Cristo. Esmirna, de 100 a 313 depois de Cristo. Pérgamo, de 313 a 538. Tiatira, de 538 a 1798. Sardes, de 1798 a 1833. Filadélfia, de 1833 a 1844. E a Laodiceia, que é a nossa fase atual, de 1844 até a volta de Cristo. É a igreja morna que será vomitada por Deus. Estas fases da igreja são representadas por estas igrejas aqui, as que melhor satisfizeram essa condição, que tem as características da igreja ao longo dos anos. E da parte de Jesus Cristo, que é a fiel testemunha, o primogênito dentre os mortos e o príncipe dos reis da terra, aquele que nos amou e em seu sangue nos lavou dos nossos pecados. O personagem central do Apocalipse é Jesus Cristo, que é a fiel testemunha, o primogênito dentre os mortos. Jesus é a primícia dos que morreram. Você poderá me perguntar, mas, pastor Junias, quantas pessoas morreram e ressuscitaram nós temos na Bíblia? Sim, ressuscitaram, mas posteriormente morreram. Jesus Cristo é a primícia, ou seja, a primeira pessoa dos que morreram, que não morreu novamente. Aleluia! A morte não pôde conter dentro da sepultura, porque ele ressuscitou no domingo cedo, com grande poder. E esta é a maior vitória do cristianismo, a ressurreição de Jesus Cristo. E nos fez reis e sacerdotes para Deus e seu Pai. A Ele glória e poder para todo sempre. Amém. Deus criou um povo na pessoa de Abraão e peculiarizou particularidade sua, mas Israel não valorizou. A rejeição de Israel a Cristo nos oportunizou a sermos sacerdotes de Deus. Quando o véu do templo se rasgou de alto a baixo, Deus abriu o caminho para nos introduzir nos santos dos santos. Temos uma comunicação direta com Ele, temos uma afinidade a Ele, temos uma comunhão com Ele direta. Não há necessidade de um sacerdote intermediário. Nós entramos diretamente a Deus. Nós fomos oportunizados e nos fez reis e sacerdotes, aleluia, para Deus e seu Pai. A Ele glória e poder para todos sempre. Amém. Deus merece toda a glória, Ele é o Todo-Poderoso, Ele
tem poder nos céus e na terra para fazer acontecer. Ele fez tudo com o seu poder. Amém? Significa assim seja. Eis que vem com as nuvens, e todo olho o verá, até os mesmos que o trespassaram. E todas as tribos da terra se lamentarão sobre ele. Sim. Amém. Devemos realçar aqui as duas fases da vinda de Cristo. A primeira fase da segunda vinda de Cristo, que é uma vinda sigilosa. Vai ser num abrir e fechar de olhos. Alguém já calculou e disse que equivale a 8 milésimos de segundo. Nestes 8 milésimos de segundo, vai ocorrer 2 fenômenos. A ressurreição dos mortos em Cristo, que receberão um corpo glorioso, e a transformação daqueles que estão vivos para se projetarem através do Espírito Santo, que entregará a igreja nas mãos de Cristo, que é o noivo que vai se casar com a noiva, e a igreja passará a ser a sua esposa. E durante a grande tribulação, ou seja, a 70ª semana de Daniel, a noiva vai estar no casamento, nos ares e numa festa de 7 tempos, enquanto aqui a terra passará por grande tribulação. O Monte das Oliveiras será palco da segunda vinda de Cristo na sua segunda fase, porque Cristo virá sigilosamente só aqueles que têm as peculiaridades inerentes do Espírito Santo na sua vida serão atraídos. Aqui, no Monte das Oliveiras, aqui, Jesus vai voltar e todas as nações da terra, conforme o texto, o versículo que nós lemos, vão divisar Jesus. As tribos se lamentarão. Israel vai se lamentar quando Cristo mostrar os sinais dos escravos e alguém perguntar que sinais são estes. Ele dirá: estes sinais foram feitos na casa dos meus amigos. O Monte das Oliveiras foi palco da maior dor de Cristo. Na noite que precedeu o seu martírio, ele soou gotas de sangue. O anjo o confortou. Ele disse: passa de mim esse cálice, Senhor, se possível. Tamanha era a dor, tamanha era a agonia, que fez com que o mestre soasse gotas de sangue. Os discípulos deixaram Jesus sozinho e ficaram dormindo. Aqui foi palco da maior dor, da maior tristeza de Cristo. O anjo o confortava. Foi pior do que o próprio Calvário, porque ele pressentia, ele via o dia subsequente. E aqui culminou a maior agonia de Cristo, chegando a suar sangue. O anjo confortava Cristo. É neste monte que fica nos flancos do ribeiro de Cédron que Jesus vai voltar aqui. E quando pisar, ele vai estar fendendo o Monte das Oliveiras, emplacará o seu reino milenar depois de depor o governo da besta. Então todos da terra se lamentarão, inclusive Israel. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, diz o Senhor, que é e que era e que há de vir, o Todo-Poderoso. A expressão Alfa e Ômega é oriunda do grego. Alfa é a primeira letra grega. Ômega é a última letra.
nesse ínterim da primeira letra e da última, nós vamos ter todas as demais letras. Cristo é isto. Ele é o tudo. Ele preenche todos os requisitos. Ele é o princípio e é o fim. Ele é o começo e é o fim. Diz o Senhor que é, que era e que há de vir. Porque antes que houvesse mundo, ele já era. Ele é e ele será. O Todo-Poderoso. O Todo-Poderoso aqui é detentor dos três unes: onipresente, onipotente. Onipotente, poderoso. Ele é o Senhor dos céus e da terra. No versículo 8 do Apocalipse, capítulo 1, nós temos essa realidade. Versículo 9. Eu, João, que também sou vosso irmão e companheiro na aflição e no reino e paciência de Jesus Cristo, estava na ilha chamada Patmos, por causa da palavra de Deus e pelo testemunho de Jesus Cristo. João foi para a ilha de Patmos em razão de pregar, de anunciar a palavra de Deus. João foi um dos apóstolos de Cristo, dos 12 apóstolos. Ele foi testemunha, ocular, conheceu Cristo e anunciou este Cristo. Ele vestiu a camisa, ele defendeu esta bandeira, a bandeira ensanguentada de Cristo. Ele não aceitou prerrogativas, não aceitou títulos. Ele disse: eu sou vosso irmão. Eu, João, também sou vosso irmão e companheiro na aflição e no reino e paciência de Jesus Cristo. A ilha de Patmos era uma ilha reservada àqueles que se diziam detentores de espiritualidade indizível, por exemplo, os deuses gregos, quando descobriam que alguém era muito especial, como por exemplo João, segundo a mitologia, João se tornou uma espécie de deus, porque primeiro ele foi remetido a uma caldeira quente. De repente ele está sentado dentro da taça quente, dentro da caldeira quente, sem se queimar. Os políticos da época, por exemplo, Domiciano, entendeu que este homem era uma espécie de deus e não podia ficar no meio deles. O remeteu para a ilha de Patmos. Então, ilha chamada Patmos, em razão da palavra de Deus. Ele insistia em pregar a palavra. Ele foi testemunha de Cristo. E no último versículo aqui, desta parte, porque nós temos 20 versículos neste capítulo, que será para o segundo vídeo, o outro vídeo, melhor dizendo, o quinto vídeo, né? Nós estamos no quarto vídeo. Eu fui arrebatado no Espírito no dia do Senhor. E ouvi por detrás de mim uma grande voz, como de trombeta. A trombeta tinha uma função especial na história do povo de Deus. Anunciava os eventos extraordinários, os grandes eventos. Por exemplo, o ano jubileu.
anunciava quando Israel se levantava do acampamento. Anunciava o dia nacional da expiação. O clarim e a trombeta de som bem estridente tocava. A trombeta tem um papel todo especial de anunciar os eventos. E o evento mais extraordinário aguardado na história da cristandade é o dia glorioso da vinda de Jesus Cristo, que será precedido pelo tocar das trombetas de Deus. O som era como de trombeta. Aleluia! Trombeta fala de eventos solenes. Não está aparecendo aqui como uma novidade. Isto já era uma praxe no meio do povo de Deus. No versículo 10, o som de trombeta. Aleluia. E nós vamos ver nos versículos subsequentes que ele, o Senhor, aparece. Não como aquele homem acabrunhado de outrora no Getsêmani, chorando, gemendo, agonizante, mas com grande poder, com um brilho irresistível entre os castiçais, com um resplendor que fez com que João caísse por terra. E o som era de trombetas. Oh, glória! Aguardamos com grande ansiedade o dia glorioso quando a trombeta tocar. O clarim já nos alerta, nossos corações desperta, pois a vinda é bem certa de Jesus, de mil anjos rodeados, era o Cristo preparado. Oh, aleluia! É dia glorioso. O som será de trombeta. A trombeta de Deus vai tocar. Vamos aguardar este dia glorioso. O dia que será precedido com o balançar das trombetas de Deus. No próximo vídeo estaremos dando sequência ao capítulo 1 de Apocalipse. Começando dos versículos 11, 12, indo até ao 20.